Ufa, pensei que ele ia me ver. Bom, agora eu tenho que descer da torre, sem o Filt me pegar, que nem quando eu fui até a torre. Então vamos lá. Bah, agora fica mais difícil, porque com essa gata aí fica mais difícil. Bah. Que foda. Bom, agora eu vou ter que seguir o Nick quase sem cabeça, esse fantasma. Aí eu consigo sair seguindo ele. Fred e Jorge estão aprontando nas suas, eu presumo.
bom, consegui passar aqui, mas acho que ainda tem mais um pouco. Ah, não, não tem. Bom, e aqui vai, eu vou achar o espelho de hoje, Zed. Um espelho mágico. Thank you.
Bom, vou ter que terminar por aqui. Se gostaram do vídeo, põe gostei. Inscrevam-se e comentem. Bom, e como eu já disse em outro vídeo lá, não lembro direito qual, quando eu terminar esse é a Pedra Filosofal, eu vou fazendo os outros tudo. Bom, então, fui. Até o próximo vídeo.